Olá, aqui quem fala é o Davi e seja muito bem-vindo ao nosso humilde canal. Infelizmente, família, o assunto hoje tá pra lá de obscuro, tá pra lá de cabuloso. A gente vai falar hoje de um problema muito sério que tá acontecendo aí e vai dar um nó na cabeça de muitas pessoas, porque algumas peças do quebra-cabeça Illuminati que não vão se encaixar, que fazem parte de outro lugar, mas a pessoa quer colocar ela no lugar errado e acaba não entendendo nada. Vocês já ouviram Donald Trump, o Bolsonaro, o próprio presidente do Brasil, o Bolsonaro? Eles já deixaram bem claro que não acreditam e não vão tomar nenhuma medida para a face do aquecimento global. Isso é uma coisa muito boa e muita gente, por causa disso, considera os caras antissistema. Família, eu tenho que explicar para vocês que os presidentes de qualquer país que seja, não é que eles façam parte dos Illuminati. Você acha que uma jumenta, com perdão da palavra, feita a Dilma Rousseff, que não sabia nem falar direito, fala pior do que nós aqui. O Lula, esses caras eram Illuminati? O Bolsonaro é Illuminati? Lógico que não. É lógico que não. É um absurdo falar isso. Aí entra pra teoria da conspiração mesmo. E tem que ser ridicularizado. As 13 famílias são já como nós estamos dizendo, 13 famílias. Eles vêm trocando ali a linhagem deles entre eles. E eles manipulam os países através de leis, através de empréstimo, através da própria indústria. É assim que eles fazem. Eles estão invadindo mesmo os países. Muitos presidentes ao longo da história tentaram barrar o crescimento deles. Então eu não gosto de algumas pessoas que ficam, olha, fulano faz parte, isso e aquilo. Não. Vamos deixar isso aqui bem claro para que as pessoas entendam. Então, como essas pessoas não estão dentro da ordem deles, não fazem parte realmente deles, elas acabam uma hora ou outra indo contra. E quando vão contra demais, acabam sendo despostas, acabam sendo derrubadas dos seus governos. É isso que acontece. Então, como o Donald Trump, como o Bolsonaro vem deixando bem claro que não acreditam nessa farsa do aquecimento global, o que é que eles fizeram? Eles vão causar um problema. É preciso causar um problema para que o próprio povo exija que eles tomem alguma precaução para isso. E é o que você vai ver, eu estou adiantando isso aqui para você. Eu sei que as minhas palavras agora vão parecer vazias, mas eu vou falar para você, vou mostrar uma matéria que chegou um novo vírus aqui no Nordeste. Inclusive, pesquisadores lá dos Estados Unidos, né, estão vindo para cá, se unindo com médicos brasileiros para tentar descobrir que vírus é esse. Mas eles já sabem que esse vírus é causado pelo aquecimento global. Veja só, família, eu vou ler a matéria na íntegra, não vou interromper, vou ler ela na íntegra para você e depois a gente vai comentar sobre isso, tá certo? Então, como não há tempo a perder, pega agora mesmo a coxinha de galinha frita e a batata doce e vamos iniciar o nosso quadro. Senhores do Mundo. Cientistas identificam um novo parasita que já infectou mais de 100 pessoas do Nordeste. Um parasita microscópico que até hoje não tinha sido identificado pela ciência já infectou mais de uma centena de pessoas do Nordeste, causando lesões graves no fígado, no baço e na pele, e matando pelo menos um desses pacientes. As características da doença lembram a leishmaniose visceral, moléstia endêmica na região, normalmente causada pelo protozoário Leishmania infantum. Mas a análise do DNA do micro-organismo levou que se trata de um parasita novo, cujos parentes mais próximos costumam infectar apenas insetos. Os dados acabam de ser publicados por pesquisadores da UFSCar, Universidade Federal de São Carlos, da Universidade Federal de Sergipe e da UESP da Ribeirão Preto, na revista especializada. A equipe ainda não sabe como o micróbio acabou infectando 141 pacientes que eles conseguiram rastrear até agora. O número real de infectados pode, e é claro, ser muito mais alto. O causador de leishmaniose é transmitido pelo chamado mosquito palha, ou phlebotomíneo. Entretanto, os primos mais próximos do novo parasita, que pertence ao gênero Crithidia, costumam estar presentes no organismo de anofelinos, que são os transmissores da malária, o mosquito do gênero Culex, como o pernilongo comum. O que a gente sabe é que, nesse grupo de protozoários, a transição em que a espécie deixa de ser um parasita, que afeta apenas insetos, e passa a infectar também vertebrados, acontece nos casos em que o inseto se alimenta de sangue, explica a bióloga Sandra Maruyama, da UFSCar, uma das autoras do estudo. Estudar esse protozoário pode ser uma ferramenta importante para entender como o salto acontece. Além disso, as implicações para a saúde pública podem ser consideráveis. O novo parasita só acabou sendo flagrado porque produzia sintomas inesperados, feridas avermelhadas na pele do corpo todo, em vez das feridas mais localizadas que o Leishmania normalmente causa, por exemplo, e não respondia ao tratamento tradicional. Mas que diabo será isso? Foi a reação de João Santana da Silva, da UESP, de Ribeirão Preto, quando análises de DNA preliminares indicaram que um micro-organismo, até então considerado apenas outra variante de leishmania, resistente a medicamentos,
mostrou-se não ter parentesco próximo às formas já conhecidas. A confusão é compreensível, porque, ao microscópio, muitos protozoários desse grande grupo, que inclui também o causador do mal de Chagas, são bastante parecidos uns com os outros. Hoje a gente já percebe que, enquanto o Leishmania é mais alongado e tem um flagelo, cauda, comprido, o novo parasita é mais achatado, com flagelo mais curto, aponta Maruyama. Uma clareza maior acerca do enigma veio com a leitura completa do genômero do micro-organismo e da sua comparação detalhada com o de outros protozoários. Há diferenças substanciais entre o DNA dele e o das várias espécies de Leishmania, a começar pelo tamanho do livro do genoma, 33 milhões de pares de letras químicas de DNA, no caso do causador da leishmaniose, contra cerca de 54 milhões no novo parasita. O genoma humano, bem mais prolixo, chega a 3 bilhões. Os dados genômicos concluem uma história que começou em 2010, quando Roque Pacheco Almeida, do Departamento de Medicina da Universidade Federal de Sergipe, teve o primeiro contato com um paciente, que após 3 tentativas de tratamento, acabou morrendo. Neste caso, temos certeza da causa. Estamos investigando outro caso no qual o paciente também não respondia ao tratamento e perdemos contato com ele. O outro morreu recentemente, com achados clínicos fora do esperado. Estamos verificando se foi pelo menos o parasita, conta Almeida. Ele lembra, segundo o Ministério da Saúde, Sergipe tem uma taxa elevada de mortalidade causada por leishmaniose visceral, cerca de 15% dos infectados, enquanto o normal seria 6%. Talvez estejamos diante de um grande problema decorrente da presença de um novo agente infeccioso, para o qual não dispomos ainda de terapêutica adequada. De fato, ainda há muito a fazer para compreender a natureza e a ação do parasita. Os pesquisadores agora pretendem entender o ciclo de vida da espécie, identificando os insetos capazes de transmiti-las a outros possíveis hospedeiros. Já se sabe que o micro-organismo é capaz de causar manifestações de doenças em camundongos, e isso é só um exemplo. É esperado que o avanço de mudanças climáticas e ambientais coloquem a população em contato cada vez mais frequentes com novos causadores de doenças, em especial em regiões tropicais como o Brasil. Estudar essa espécie pode funcionar como uma escola para enfrentar esse desafio, diz Santana da Silva. O trabalho foi realizado no âmbito do CRIDE, Centro de Pesquisas em Doenças Inflamatórias, e do programa Jovem Pesquisador em Centros Emergentes, ambos criados com financiamento da FAPESP, Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo. Também participaram dos estudos pesquisadores da Fiocruz e dos Institutos Nacionais de Saúde dos Estados Unidos. Família, é engraçado, chega a ser realmente engraçado quando a gente ainda escuta o gado, né, não acreditar nesse tipo de coisa, no chamado de conspiracionista. Tá claro aí, ó, pesquisadores da Fiocruz e dos Institutos Nacionais de Saúde dos Estados Unidos. Então os caras já vêm pra cá, não é, nem descobriu direito essa bactéria aí, esse novo vírus, e já diz logo, olha, foi causado, né? Não sabe nem o que é direito, preste atenção, olha só o aspecto da notícia. Eles não sabem nem bem o que é, ainda estão estudando ali, não tem nenhum tratamento para ele, né? Se não tem nenhum tratamento é porque eles não conhecem, é óbvio, quando você conhece o negócio, você consegue um tratamento contra isso, ok? Então eles nem sabem o que de fato é aquilo, mas já sabem a origem, já sabem que foi pelo aquecimento global. Então, família, tá claro aí que o que eles querem fazer com isso, criando esse tipo de vírus, a gente sabe que isso é criado por eles mesmos, por isso é que eles veem, eles mesmo criam, eles mesmo vêm olhar como é que tá aqui. Tá aí o problema, agora a gente tem que tomar uma providência quanto a isso, tá tendo um aquecimento global aí. E vocês têm que aprovar leis e medidas, se comportar exatamente como a gente quer, pra evitar esse aquecimento global. Que a gente já sabe que é uma farsa, já falamos aqui em outros vídeos. Então, meus caros irmãos, as mudanças climáticas que estão acontecendo aí, que é totalmente coisa doida, a gente já está convencido aqui que é o HARP, uma arma que eles têm há muito tempo e vem controlando o clima. Você vê a Europa virando Nordeste, Nordeste virando Europa, coisa doida. Aqui mesmo agora de noite está um frio de pelar, irmão. E estados aqui mesmo no Brasil que era costumeiro ser quente, está ficando frio e os frios estão ficando quentes. Então tudo isso é eles, não tem esse negócio de aquecimento global não. Quando eles iam gravar aquelas carlotas de gelo dela derretendo, eles vão numa época que isso acontece normalmente. Depois elas vão e se formam de novo. Aí nessa época eles não gravam. Não é uma coisa verdadeira. Então como os presidentes têm saído da linha nesse quesito, nesse ponto de vista, então é preciso agora causar esse vírus, né? Infectar as pessoas com isso. Você viu que já eles começam falando que apenas uma pessoa veio a óbito por causa desse vírus. E durante a matéria você viu que foram quatro. Isso quatro que eles confirmam. Com certeza deve ter muito mais por aí. Pode ter certeza disso. Porque você sabe que muitos hospitais vê o cara ali sofrendo, dá um remédio e manda pra casa. O cara ali falece, não sabe nem o que é. Coloca que foi falência dos órgãos e já era. Então se detectar aí quatro, pode saber que tem mais 400.
Pode ter certeza, família. Então a coisa é séria. O que está acontecendo aí enquanto isso? O que é que o gado está fazendo? Continua pastando. O gado continua gadoso. As coisas estão sendo feitas contra eles mesmos. Aí quando eles veem os efeitos, quando começa a acontecer com o vizinho dele, com um amigo, com um primo, com um filho ou com ele mesmo, aí é a hora que o gado vem brabo, querendo solução. Ele está totalmente desinformado. Foi atingido por isso. Se tivesse se informado, saberia. Mas ele não quis se informar. Nessa hora ele tem coisas muito mais importantes para se preocupar, como o futebol e a novela. Então ele não quer ouvir esse tipo aqui. Isso aqui é bobagem para eles, né? Teoria da conspiração. Então eles não querem ouvir. E quando começarem a sentir o efeito, querem imediatamente uma solução. E aí vão exigir, né, que os governos entrem nessa. Na única coisa boa que ainda não tem entrado, eles vão exigir que os governos entrem. Olha, é o aquecimento global. Vocês têm que tomar conta aí realmente para que isso não aconteça. Para que os próprios senhores do mundo parem de soltar esse vírus aí. Então, família, eu peço que você reconheça a importância desse vídeo e, por favor, compartilhe, mostre para mais um amigo seu, comente sobre esse assunto, porque é o que a gente precisa. Se a gente tem uma chance mínima que seja de mudar as coisas, é apenas com a informação, como está escrito, que o nosso Salvador falou, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Com certeza as pessoas que estão despertas como nós não vão cair nesse tipo de armadilha simplesmente assim, tá certo? Então fiquem todos com Deus, um abraço e tamo junto!